Bom dia a todos. Nesta sexta-feira, vamos trabalhar com disposição, porque o descanso está chegando. Reflexão do dia, a vida plena. Vamos procurar ter disposição. Deus, infinitamente rico, colocou em nossas mãos as riquezas mais fantásticas. Reservou a todos nós tesouros imperecíveis. Para alcançá-los, necessitamos dominar tendências inferiores, como a inveja, a vaidade, o orgulho, o egoísmo. Necessitamos exercitar a confiança em nós mesmos e render graças a Deus, sermos gratos a tudo o que temos. Vamos agradecer. O esforço desse aprendizado valerá a pena. O caminho para Deus é o mesmo da vida plena. Vamos trabalhar no bem, sempre no bem. Bom dia a todos.